215 dias de login, mais 131 de personagem na conta. Esse aqui é o meu progresso no meu jogo e eu vou estar mostrando pra vocês nesse vídeo minha conta, todos os meus personagens e também como que eu faço pra pegar tanto diamante. Então, bora lá. Opa, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, pessoal, como vocês podem ver aí na minha conta, eu cheguei aí 215 dias de login. E nesse vídeo aqui a gente vai ver um pouco aí da minha conta. Antes da gente estar começando, já peço para vocês estarem se inscrevendo no canal, ativem as notificações para vocês não perderem os próximos vídeos aqui no canal. Dei uma parada aqui com o jogo do One Piece Boat Rush, mas eu continuo jogando, tá? Por mais que eu não tô trazendo tanto conteúdo do jogo, mas aqui a gente vai ver aí a nossa conta, beleza? Então, entrando aqui no meu perfil de conta, pessoal, eu quando comecei o jogo foi bem ali na época ali do Shanks Red, né, do filme Red. Eu acabei pegando o personagem com pouco diamante, eu não tinha uma quantidade tão absurda, se não me engano, era 200 diamantes, eu peguei ele aí com 50 diamantes, então deu muito bom. E a minha conta hoje em dia, ela está no Rank SS, né, no caso agora resetou a ranqueada, mas eu estou jogando realmente bastante aí a ranqueada, mas pelo diamante, por mais que dá pouco diamante, né, então vale a pena pegar, né, pelas recompensas. Aqui é o número de vitórias que eu já fiz, tá, mais de 1000 aí vitórias e também captura a bandeira, oponente finalizado. Eu joguei bastante tempo, né, o One Piece Boat Rush, e é uma conta aqui, pessoal, que tá bem legal. Não sou o melhor player aqui do One Piece Boat Rush, mas a minha conta até que tá legal. Na parte de medalhas tá um pouco assim, mais ou menos, mas aqui a conta tá bem interessante. Esse aqui é o perfil da minha conta, se acaso alguém quiser tá adicionando, e 251 likes ali embaixo, o que não vai mudar muita coisa, tá? Agora vamos falar aí da parte de personagem, que é o que vocês querem ver. Atualmente eu já estou com muitos personagens interessantes aqui do jogo, né? O último realmente que eu peguei aqui foi o King, e pessoal, para minha sorte, eu acabei pegando o King aí junto com o Ferospero. Se a gente colocar na ordem recebida aqui, a última foi a Nami, né? Porque ela é de lojinha, então não vai contar. Peguei a Nami aqui também, eu peguei aqui o Smoker e por último também o Sabo da lojinha. Esses são aí de filme, então vale muito a pena a gente tentar pegar eles na lojinha, por mais aí que 500 fragmentos, vai demorar um pouco aí até você pegar o personagem. Nos últimos aqui de Summon realmente que eu peguei foi o King e o Ferospero, que eu acabei upando um pouco eles aqui e deixei parado, né? A única coisa que eu realmente estou pegando dos personagens são aí as medalhas, né, jogando aquele modo no solo para pegar algumas medalhas aí do King. Bom, pessoal, se a gente filtrar aqui para colocar total de poder, aqui já mostra um pouco meu personagem, o Shanks. Quando eu peguei na época do filme Red, eu coloquei ele já na esteira. Hoje em dia ele está nível 100, né, porque eu acabei deixando de lado ali na esteira e o personagem ficou infinitamente ali, né, demorou um pouco para chegar no nível 100 e é muito bom, porque quando o personagem voltar, não necessariamente vou gastar aí diamante, mas o bom é ir na booster, né, na hora de upar o personagem. Atualmente eu estou deixando aí o meu Kaido e também a minha boa Hancock aqui na esteira, já tá um bom tempo, porque eu acabei pegando uma cópia do Kaido e, se não me engano, eu peguei duas cópias aí da boa Hancock, e agora eles estão aqui quase nível 80, né, quase nível 90 basicamente, né, estão nível 84 aqui, só dá aquela upada basicona ali nos personagens. Mas se a gente entrar aqui no nosso personagem, pessoal, e ver aqui, né, o total de personagem que a gente tem atualmente, quando eu comecei o jogo só tinha o Shanks e também o Lau de lojinha, eu acabei já deixando ele no nível 100 já faz alguns meses aqui. E agora, se a gente descer mais um pouco, tem uma quantidade de personagem interessante aqui no jogo. E também, pessoal, até um personagem muito da hora que eu queria muito aqui é o Rayleigh. Eu acabei pegando ele aqui, né? O Rayleigh velho aqui embaixo, mas eu nem upei o personagem, deixei de lado. E aqui na parte de party, realmente, eu só estou usando o Kaido e também eu estou usando aí o Shanks, né? Meus dois únicos personagens, assim, na hora de jogar ranqueada, mas quando eu vou jogar algum evento ali, algum outro modo, eu vou testando os outros personagens aqui da minha comp, tá? Claro que não tá uma comp tão legal assim, porém a gente vai upando aos poucos, né, os personagens. E as medalhas também, eu foco bastante aí nas medalhas aí de evento, que eu já vou mostrar para vocês.
E na parte aqui de recompensa, né, essas coisas de login de evento, eu acabo acumulando bastante, tá? No caso das pedrinhas ali, eu poderia facilmente vir aqui em algum personagem e tá trocando. Se a gente entrar aqui na lojinha, ó, bora tá entrando aqui na lojinha rapidamente aqui, e a gente vai no cristal, né, fragmento de cristal, e a gente tem 582, porque eu acabei já pegando um pouco aí nesse evento que acabou de chegar, né? Se vocês jogarem, vão pegar bastante recompensa. E a estratégia desse jogo, pessoal, é basicamente aí vocês guardarem recurso de vocês, tanto as pedrinhas quanto o diamante, porque diamante aqui nesse jogo é a coisa mais difícil de vocês estarem pegando de quantidade absurda. Na época de aniversário, final de ano, é a melhor época para vocês estarem pegando diamante, porque nessa época eles vão estar trazendo muito evento, então eu acabei aproveitando muito aí o final de ano, né, o ano novo e também ali os banners festivos, e eu acabei pegando muito diamante e alguns personagens. Diamante nesse jogo, pessoal, ele é um pouco escasso, então aproveitem quando vem época de aniversário, época de evento grande, assim, por exemplo, final de ano teve muito diamante aí que a Bandai deu quase 300 diamantes para todo mundo que fosse aí na caixa de correio, né, pegava no login também, então era uma boa oportunidade aí de vocês estarem pegando diamante. A minha dica, né, e recomendação é guardarem diamante para personagem que vocês realmente vão querer e vão usar na conta. Se você tá com dois personagens que tanca ali na ranqueada, joga com ele aí até você acumular bastante diamante na sua conta. Agora a questão da medalha, né, rapaziada, bora ver aqui as nossas medalhas atualmente de medalha, pessoal. Bora entrar em sete salvo. Atualmente eu tenho essas medalhas aqui de evento. Eu estou focando muito em medalha de evento porque vai saber quando elas voltam aqui para o jogo. Então basicamente a gente salva aqui as nossas medalhas, né, para usar em um determinado personagem. E as medalhas aqui é bem tranquilo de vocês estarem pegando realmente, né, para vocês estarem craftando, é só vocês jogarem aí como personagem, e se vocês não tem o personagem, né, o outro time tiver, você vai estar ganhando também essas medalhas, mesmo que você não tenha o personagem. Mostrando um pouco para vocês aqui dos meus recursos aqui do jogo, se a gente entrar aqui na parte de item, tem muito item aqui que eu poderia facilmente, né, uparem aí a booster dos personagens, mas eu estou guardando aí para um personagem específico, né, que é a Yamato. Eu espero muito que ela volte pro jogo, então o meu diamante eu estou guardando aí para essa personagem, e também o Kaido Defender, né, um personagem bem interessante que eu quero ter muito aí na conta e vale muito a pena, junto aí com a Big Mom, eu espero que ela volte também no jogo. Mas aqui de recurso, pessoal, tem muito recurso desde que eu comecei o jogo, né, se eu não me engano em 2022 foi aí a volta do Shanks do filme Red, no caso a primeira vez que ele veio no jogo, né. Eu acabei guardando aí esses recursos, acabei pegando o personagem, não fiquei gastando à toa, né, upando vários personagens ao mesmo tempo. Dependendo do personagem, se eu quiser jogar na ranqueada com ele, eu vou lá e upo também. Já na parte aqui de item, de fragmento e de orb, eu estou acumulando bastante, né, vou upando os personagens. Quanto mais você joga ranqueada, melhor aí vai ser para vocês uparem personagem. Por mais que é personagem nível baixo, né, de 3 estrelas ali, vale muito a pena, né, no caso de 2 estrelas aqui, vale muito a pena vocês uparem aí para vocês estarem pegando a Buster, né, e aumentando um pouco mais aí a sua conta. De material, pessoal, é o básico, né, medalhas aqui para vocês estarem pegando o fragmento dos personagens, como por exemplo aqui, ó, o Roger aqui eu não tenho, mas eu peguei bastante fragmento aí do personagem. Então basicamente a minha conta, pessoal, ela tá mediana, não vou falar que é a melhor conta, mas ela tem bastante diamante aqui pra gente tá pegando vários personagens, né, quando chegar realmente algum banner interessante a gente vai poder tá gastando tranquilamente. De banner tá bem parado, né, atualmente tem esses personagens, e recentemente chegou esse banner aqui, né, que a gente pode tá sumorando, não vou tá gastando, até porque já peguei a Nami aí da lojinha, então não vale muito a pena eu tá gastando. Mas se vocês quiserem gastar, entrando aqui na parte de personagem recebido, né, o personagem que você acabou pegando aqui no jogo, basicamente, pessoal, eu estou focando aí no personagem de lojinha, como o próprio Vistas aqui é um personagem muito interessante, o Vista, na verdade, né. Pegamos aqui a Nami, e agora a gente tá focando aqui em outro personagem da lojinha, que é o Chopper, né, do filme Red aí,
pra gente poder tá pegando e já deixar na conta guardado, né? Se você for uma pessoa que gosta de acumular personagem, de guardar personagem, vale muito a pena vocês focarem realmente nos personagens aí de lojinha. Por mais aí, né, que muita gente vai falar, personagem de lojinha não vale a pena. Pessoal, vale muito a pena, tem um personagem ali que realmente vai ajudar na ranqueada, como a própria Robin, né, a Robin de Wano, vale muito a pena. Já esses personagens que estão bloqueados, infelizmente, eles vão voltando no jogo, dependendo, né, do evento, eles voltam aqui pro jogo e pode ser a sua chance de pegar o personagem, né. No caso aqui, eu não tenho tanto aqui dos personagens bloqueados, eu queria muito aqui a Yamato, mas eu vou esperar ela voltar aí pro jogo. E basicamente, né, essa aqui é a minha conta, né, foco muito aí na ranqueada, jogo também muito os eventos, né, para pegar recurso na minha conta e esperar, né, a volta de algum personagem interessante. Bom, pessoal, essa aqui é um pouco aí da minha conta, né, mais de 215 dias aí de login jogado aí consecutivo e também mais 131 de personagem na conta. Quero saber de vocês quanto tempo vocês jogam aí One Piece Boat Rush. Comenta aqui embaixo, já aproveita, deixa o like e se inscreve no canal para mais conteúdo de One Piece Boat Rush no canal. Fiquem com Deus, tamo junto, vejo vocês num próximo vídeo, foi?